Pois Deus sua morada, ele era, mas não era.
Mas não era Pitaciuba, ele mora na Pedra Furada. Mas não era Pitaciuba, ele era, mas não era Pitaciuba, ele mora na Pedra Furada. Mas não era Pitaciuba. Meu pai Oxalá é o rei, venha nos valer. Meu pai Oxalá é o rei, venha nos valer. O velho Umuru, a Totobaluaê. O velho Umuru, a Totobaluaê. E a Totobaluaê, a Totobaba. E a Totobaluaê é um velho orixá. E a Totobaluaê, a Totobaba. E a Totobaluaê, ele é um velho orixá. Lá no cruzeiro eu fiz um pedido. A santas almas, a Totobaluaê. Lá no cruzeiro eu fiz um pedido. A santas almas, a Totobaluaê. Mas eu firmei no cruzeiro das almas pra livrar filhos do mal, de toda perturbação. Mas eu firmei no cruzeiro das almas pra livrar filhos do mal, de toda perturbação. Ah, no cruzeiro eu fiz um pedido. As santas almas, a Totobaluaê. Mas eu firmei no cruzeiro das almas pra livrar filhos do mal, de toda perturbação. Mas eu firmei no cruzeiro das almas pra livrar filhos do mal, de toda perturbação. Já vai ser o Umuru pro portão do cemitério. Já vai ser o Umuru pro portão do cemitério. Vai levando todo mal desse filho no terreiro. Vai levando todo mal desse filho no terreiro. Já foi seu Umuru pro portão do cemitério. Tá, Maria Conga. Já foi seu Umuru pro portão do cemitério. Foi levando todo mal desses filhos do terreiro. Foi levando todo mal desses filhos do terreiro. Quando o galo cantar, anunciando que é dia, as almas pedem uma Ave Maria. Cheia de graça, Senhor, e convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Quando o galo cantar, anunciando que é dia, as almas pedem duas Ave Marias. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Quando o galo canta, anunciando que é dia, as almas pedem três Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor, e convosco, bendita sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Subescada de Jacó, à procura de Oxalá. Subescada de Jacó, à procura de Oxalá. Encontrei com os preto velho na escada trabalhar. Encontrei com os preto velho na escada trabalhar. Lá na barreira tem uma pedra muito grande. Aqui no rio tem o rolê do cruzeiro. Ah, o cruzeiro das almas. Lá na praia tem uma pedra muito grande. Aqui no rio tem o rolê do cruzeiro. João Baiano vem da Bahia. Aqui no rio para ser um feiticeiro. João Baiano vem da
magia aqui no Rio para ser um feiticeiro. Lá na Bahia tem uma pedra muito grande. No meu terreiro eu tenho arroio do cruzeiro. Adorei as almas, Sapai Benedito, Sabo Maria Conga. Salve o cruzeiro. No meu terreiro eu tenho olhando o cruzeiro. Pai Benedito, vem da bondona no seu terreiro para ser um feiticeiro. Os pretos vêm lá de Angola no seu cruzeiro para ser um feiticeiro. Adoração. Salve o Rosário Bento. Salve a força, salve a ação, salve a força do Rosário, salve Pai Benedito. Dá licença. Salve a força, meu Rosário Bento. Quem me deu foi o meu pai, eu tenho meu Rosário Bento. Quem me deu foi o meu pai, no dia que eu rezo muito, as forças de ouro caem. No dia que eu rezo muito, as contas de ouro caem. Eu tenho meu Rosário Bento. Quem me deu foi o meu pai, eu tenho meu Rosário Bento. Quem me deu foi o meu pai, no dia que eu rezo muito, as contas de ouro caem. No dia que eu rezo muito, as contas de ouro caem. Eu tenho bala de artilharia, combate com os inimigos, rezando uma Ave Maria. Tem bala de artilharia, combate com os inimigos, rezando uma Ave Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco, bendita seus vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, nasceu Jesus. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Sabe as santas almas? Tá trabalhando, tá pedindo a proteção. Peixes, filho, ajude. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Eu firmo aqui, eu firmo lá, eu firmo em qualquer lugar. Tô firmando no cruzeiro, nas suas casas pra olhar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Eu vou pedir a no cruzeiro, cruzeiro, pra ajudar. E olhando esse espelho que pede nesse lugar. Hoje é problema de saúde, é problema de trabalho. Todo mal desse espelho no cruzeiro vou implorar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Oh, me ajuda, Santa Zama, me ajude a trabalhar. Uma flor de atoto, baluai. Oh, corre gira nesse mundo, vejo o mundo como está. Todo mal dessa terra, todo mal que vou levar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai
me ajuda a tremer agora que eu quero ver. Eu vou pedir seu atoto, Baruaê. Olha, gira do espelho que precisa de você. Ô doença, enfermidade que os finos atesta. Vou pedir sua proteção, todo mal ele levar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Por todo mal dos seus caminhos, Santa Sama vai tirar. Todo mal no caminhar, no cruzeiro vou implorar. Com a força de Atotô, seu Atotô, Baluaê. Corrigir a desse espelho que precisa de você. Oh, corrigir a desse espelho que deu o persigogá. E deu e a totô, mas e depois e vem nanã. Corre a girar o espelho, corrigir onde ele está. Com a força de a totô, nanã, para ajudar. O oh, que ele deu esse terreiro, terreiro, para ajudar. Vou pedir Pai Oxalá, seus caminhos ele olhar. Quem? Vou pedir Pai Oxalá, na terra fria vou implorar. Com a força e da chama, todo povo a trabalhar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Vou corrigir a desespero que aqui ele está. Oi, gira dessa feira, seu trabalho pra melhorar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Eu vou pedir a proteção dessa filha pra ajudar. Tirando o mau pensamento no caminho pra atrapalhar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Vou toda aperto, voação nos caminhos que tiver. Vou pedir a Santa Sama para ela ajudar. Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Quem vai me ajudar a tremer? Agora que eu quero ver. Pai Benedito, quem mandou fazer esse laço? Maria Corrêa me dizer quem mandou. Na preta velha, quem mandou fazer esse laço? Os pretos velhos me dizer quem mandou. Pai Benedito, ele é um velho feiticeiro. Desamarra esse laço dos filhos do terreiro. Pai Benedito, eles são os velhos feiticeiros. Desamarra esse laço dos filhos do terreiro. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria, cotoco de vela ilumina. E o rosário de Maria ilumina o gongá. Cotoco de vela ilumina. Rosário de Maria ilumina o gongá. Lá na mata tem uma pedra, na mata tem cachoeira, onde os velhos choram, lembrando do cativeiro. Lá na mata tem uma pedra, na mata tem cachoeira, onde baiano chora, lembrando do cativeiro. Baiano, passa a mão machando. Ai, cavaco que voa longe, quanto maior o tronco, baiano, mais bonito é o tom. Baiano, firma seu ponto desses filhos na Bahia. Quem tem medo de cobra não põe o pé em rodia. Baiano, firma meu ponto desses filhos na Bahia. Quem tem medo de cobra não põe o pé em rodia. Salve as almas.